Uma obra avaliada em mais de 240 milhões de reais, obra que foi iniciada em março de 2015 com a promessa de ser entregue em março de 2017. Só que a obra está paralisada. Funcionários estão sem receber há aproximadamente 2 meses. Foi feito um acordo entre eles e o sindicato, mas o acordo não foi cumprido. Por que esse acordo não foi cumprido? Olha, é falta de dinheiro. É falta de acabar esse imbróglio que está acontecendo, Caixa Econômica, Prefeitura de Goiânia, Tribunal de Contas, Ministério da Cidade. São 600 trabalhadores que estão contratados para atender essa reivindicação e a continuação desse trabalho. Além do pagamento do salário atrasado, o principal para vocês é o retorno da obra, porque desempregado não dá para ficar. É, exatamente, porque final de ano, início de ano, não, é difícil arrumar emprego. Os empregos só aparecem a partir de fevereiro. E nós queremos retornar, que a empresa retorne à obra, para que nós possamos ficar empregados. Serão 5 terminais do BRT aqui em Goiânia e esse aqui do terminal do Recanto do Bosque é o que está com as obras mais avançadas. E para protestar são motoristas, operadores de máquinas pesadas, técnicos em estrada que passaram quase 2 anos prestando serviços ao consórcio responsável pelas obras. E agora protestam e pedem o retorno das obras, porque do jeito que está complicado. Além de não pagar os salários atrasados, está a obra atrasada aí. Então, assim, tem muita coisa que está mobilizada, que foi construída, está pela metade e está deteriorando. E com isso a população vai ter que arcar com esses custos. Cada mês parado é R$ 1 milhão a mais no custo da obra, que é o reajuste das planilhas. Não são apenas os funcionários que reclamam. Aqui na região também tem os comerciantes que esperavam muito dessa obra, né, que poderia aí atrair tantos outros clientes e até mesmo crescer o negócio. Mas a situação está complicada. Está bem complicada, ficou bem mais difícil agora, porque fechou completamente o foco do comércio da região do lado de baixo, né? E a chuva também atrapalha muito, né? Os moradores que moram aqui do lado de baixo. O enxurro vem, toma conta, não tem boca de lobo, estoura os muros do povo tudo. E as pessoas que têm o lote do lado de cá estão, gente falando, vai até processar a gente, porque a gente é obrigado a fazer o muro de arrimo, a gente não tem essas condições.